que vamos. Antes eu quero ler para vocês uma meditação bem rápida, gente, que fala muito sobre essa questão de faxina, de você cuidar da sua casa. Na verdade não é meditação. Eu nem sei onde foi que eu encontrei isso aqui, mas fala tarefas como oferta, tarefas 8. E aí que fala que quando Deus criou Adão e Eva, ele fez tudo em perfeito estado, ele fez com muito carinho, ordenou o mundo, né, como se fosse a casa para que Adão e Eva morassem. E com o passar do tempo, eles simplesmente deixaram a lolé e o mundo se tornou o que é hoje. E aí que fala, se você já é uma pessoa cuidadosa com sua casa, ótimo. Aí diz, se você não é assim, se soubesse o quanto esse tipo de casa ou quarto fala de você. Suja, preguiçosa, desorganizada, relaxada, sem noção. Assim como a destruição da natureza tem falado também sobre o ser humano. Toalhas que nem secam mais de tão sujas, gavetas e armários bagunçados, geladeiras sujas e desarrumadas, lençóis encardidos, enfim. E aí, a moradora normalmente diz que não é a empregada para ficar cuidando da casa ou que sua mãe nunca lhe ensinou a cuidar de uma casa assim. E esse texto eu vou deixar aqui embaixo para você estar no box, porque é muito legal. É que fala que Deus não nos criou para isso e que você fazer ou cuidar da sua casa não significa que você é a empregada da casa. Mas nossa casa fala muito da gente, né? Como eu li aqui, preguiçosa, enfim. Você não quer ser vista como isso, né? E vou te dizer uma coisa. Quando a gente sai daqui de casa, vamos sair e a gente olha pra trás, vê que tá tudo arrumadinho, dá tanto prazer, se você fizer, sério, você irá se sentir uma outra pessoa, porque dá muito prazer em você ver que tá tudo organizado. Mas eu acho que vai ajudar muita gente, né, que tem preguiça ou que talvez ache que não é, que isso é tarefa de empregado. Você tem, né, um ajudante, ótimo. Se não, faça com prazer, tá? Vamos que vamos, então. Vamos então começar, gente. Eu gosto muito de começar pelas partes que mais me deixam triste, sabe? Eu não gosto de vir a minha cama bagunçada, pra mim tudo está bagunçado, ainda que a casa esteja cheirosinha. Então você procure aí na sua casa um cômodo, algo que você gosta muito, que esteja arrumadinho, e comece por ele, mandando ver aí pra que fique tudo nos trinques. Agora então vamos aplicar aquele famoso cheiro ambiental. Eu estou usando esse daqui do Mundo da Essência, tá? Mundo das Essências do shopping e dura um mês. Então assim, eu saio borrifando em tudo mesmo pra ficar bem, bem cheirosinho. Ele pode borrifar nas coisas, nos móveis, nas paredes, nas cortinas. Então eu saio borrifando em tudo. Meu esposo fica dizendo, filha, eu vou ficar sem respirar. O próximo produtinho, ele é da Candura. Tá, é esse daqui multiuso, então ele realmente é multiuso, gente, dá pra usar em tudo. E as coisas brancas ele limpa com facilidade e não desbota nada colorido. Então eu começo aqui organizando a minha escrivaninha, que também é outro local que eu gosto muito que esteja arrumado, porque passa uma paz. Então começo organizando e tirando pó de tudo. Eu estou mostrando tirando pó mais a escrivaninha, mas assim, Tudo que tiver pó na sua casa, você pode ir tirando, tá? Guarda-roupa, armário, tudo.
Agora, gente, chegou uma parte muito, muito boa. Nós compramos a nossa mesa, finalmente, né? Estava na hora. E eu estou muito feliz, Zéias também, porque conseguimos mais uma mesinha. E ela é muito bonita, sério. Pessoalmente, ela ainda é mais bonita. Agora sim, as nossas mesas postas estarão aí, né, com valor. E ela não é tão baixinha, gente. É porque eu sou alta mesmo, eu tenho 1,76 m de altura. Mas ela é muito bonita, essa mesa. Sério, estou apaixonada. E eu limpo também com aquele multiuso, porque ele vai passando, deixando tudo muito limpinho mesmo. Esse trilho tem na nossa loja, tá bom? Então está disponível lá. Quem quiser fazer o pedido, é só acessar a nossa loja. Agora chegou uma parte não tão emocionante, uma parte que eu não curto muito, que são os pratos. Aqui em casa parece muito mais uma fábrica de pratos, né? Mas temos que agradecer a Deus porque temos pratos para lavar, isso significa que o Senhor nos sustentou. Então eu começo ali passando o nosso multiuso também no meu fogão. E aí eu passo uma esponjinha e deixo agindo por alguns minutinhos enquanto eu lavo os pratos. Depois de lavar os pratos, eu só venho enxaguando ali o fogão, deixando ele perfeitinho. Mas, na verdade, quem deixa o fogão perfeito aqui em casa é o meu esposo. Sempre que eu lembro, gente, eu passo um paninho na geladeira, passo um paninho nos armários, porque assim, como são brancos, eu costumo muito pegar ali, pega aqui, pega ali, e acaba sujando. Então, sempre, eu não tenho dias assim corretos de limpá-los, mas sempre que eu vejo que precisa, eu dou uma passadinha assim, de pano, sabe? E me deu fome aí agora, tô comendo, porque a criatura não aguenta ficar com a boca parada. Deixem ideias, tá? Pro nosso cantinho do café, porque tô sem ideia, gente, pra fazer o cantinho do café. Então, aí está arrumadinho, foi ideia de meu amor, né? Mas... Agora sim, chegou uma parte que me dá muito prazer também em fazer, que é arrumar o banheiro. O nosso banheiro nós lavamos cerca de 2 vezes na semana e limpeza geral durante o dia mesmo, a cada dia. Mas, como hoje ele está limpinho, eu vou lavar mais assim o armário, limpar o armário, o vaso sanitário e o box, porque o box realmente tem que ficar lavando, que ele juntou uma sujeirinha, sabe? E aí a gente gosta que o box fique bem limpinho mesmo, espelhado. Então, é basicamente isso. Não vou lavar paredes hoje porque o banheiro não está tão sujo assim.
Já pra lavar o vaso sanitário, eu não gosto de luva, sabe? Então, assim, depois é só lavar a mão, que tá boa também. Então, eu não gosto de luva, eu gosto de usar uma luva de silicone da Avon, que eu comprei recentemente, estou gostando bastante, e pra mim é o suficiente, eu faço sem nenhuma besteira. Gostado, que tenham se inspirado. Super um beijo no coração. Ah, eu tenho que mostrar a vocês uma coisa. Eu estou usando, lavei sem luva, como vocês perceberam, e eu estou usando essas luvas de silicone da Avon. Não sei se presta, tem pouco tempo que estou usando, mas estou gostando, sabe? Por enquanto estou gostando bastante. Não gosto de usar luvas de plástico, não sei porque, não me acostumo. E estou gostando. Depois eu trago mais novidades para saber se realmente funciona. Um super beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!